tudo bem com você? Está no ar mais um programa Giro da Gastronomia. E eu estou muito feliz porque eu tenho a sua companhia. Eu sou grata por todos os acessos que você tem dado ao programa. Muito obrigada. Que Deus abençoe a sua vida ricamente. Bom, hoje eu vou conhecer mais um restaurante aqui em São Paulo e um restaurante extremamente tradicional, Gigetto. Ele está localizado aqui na Praça Nossa Senhora Aparecida, número 235, no coração de Moema. Eu vou dar um giro por essa casa, eu vou conversar com o chefe de cozinha, Rodrigo, impecável. Vou conversar com o maître sommelier, a gente vai conhecer um pouco da história da casa. Então você não saia daí que eu volto já já, é só aqui no programa Giro da Gastronomia. Até já. Ao meu lado, o maître sommelier aqui do Gigetto, o Alexandre. Tudo bem, Alexandre? Tudo ótimo. Bem-vindo ao programa Giro da Gastronomia. É um prazer receber vocês aqui no nosso restaurante. E é um grande prazer, né, estar com vocês aqui. De falar um pouco da história do Gigetto. Da harmonização do chefe Rodrigo, dos vinhos. Que legal, que casa linda, hein? Parabéns. Bonita essa casa, hein, o Alexandre? É, muito, muito bem decorada, uma casa com bastante estrutura. Há quanto tempo vocês estão aqui? Estamos aqui há 4 meses. 4 meses? 4 meses. Você é maître há quanto tempo? Estou há 12 anos na... 12 anos na área? 12 anos na área. Como maître sommelier também? Maître sommelier. Trabalhei com grandes chefes como Jefferson Rueda, Giancarlo Bola, Eric Jacquin, então já tenho... O maître sommelier, para quem não sabe, é o maître que ele é responsável pelo salão e também um conhecedor de vinhos e que vende vinhos e degusta vinhos, né, Alexandre? Isso mesmo. E quantos garçons você tem aqui no Gigetto? Nós temos uma equipe de 12 garçons. 12? 12 garçons no total. É uma casa que tem 180 lugares, né? Então, precisa que o serviço saia... Impecável. Impecável, né? Isso. A casa abre, quais são os dias que a casa abre e o horário? É, de segunda-feira nós trabalhamos o almoço das 11h30 até as 16 horas, fechamos para o jantar, reabriremos na terça-feira das 12 às 16, voltamos às 19 e vamos até às meia-noite. Qual é a especialidade da casa, né? Os pratos? Quantos pratos você tem no cardápio? Você tem carne, peixes, massas? Enfim, fala um pouco do cardápio. É, o nosso cardápio ele é bem contemporâneo, né? É um cardápio que o cliente ele vem no Gigetto, ele pode comer uma boa massa, uma carne, um peixe. É um cardápio bem variado. Mas a nossa grande especialidade são as massas. As massas? São as massas, são as artesanais, são todas feitas aqui pelo nosso... O chefe Carlos, que é o que cuida da parte de massas. Então, a nossa sugestão, quando o cliente vem ao Gigetto, a gente sugerir as nossas massas, que são feitas com o maior carinho e... Tudo artesanal. Tudo artesanal. Então... E a carta de vinhos? Fala um pouco dela. A nossa carta é bem variada também, né? Temos 120 rótulos. E tem uma carta bem acessível ao cliente, ao público. Nossa margem não é uma margem tão alta, então nós damos toda a liberdade para o cliente tomar um vinho que caiba no seu bolso, né? Com o seu próprio gosto também. O Alexandre vai me levar até a adega, a gente vai conhecer um pouco dos vinhos, né, Alexandre? Isso. Então você não saia daí que eu já estou indo para a adega com ele. Vamos lá? Vamos lá. Alexandre, que adega bonita, hein? Pelo menos essas escadas. O que são esses, nós temos aqui, esses quadros? Nós temos aqui uma história de cada produtor, de cada região, né? Chateauneuf du Pape, região de Chablis. Aqui tem todas as regiões que a gente tem. Bordeaux, o nosso, a região de Bordeaux, Beaujolais, Borgonha. Que bacana, hein? Escada bonita, e ela é escura, um pouco escura, se bem que tem uma iluminação normal, né? Uma iluminação mais... É um ambiente mais escuro mesmo. Olha a mesa, Alexandre, que graça. Fazer harmonizações mesmo, né? Olha, diretor, que graça, Alexandre. O cliente também, se ele quiser descer, ele degustar o vinho nessa mesa sentado, ele pode fazer isso? Normalmente a gente faz isso mesmo. Faz isso? A gente dá essa opção mesmo para o cliente, ele conhecer a adega, provar alguma das nossas sugestões, né? Você sabe de cor quantos vinhos tem aqui? Quantos países? Países a gente tem em torno de 8 países. 8 países? 8 países. Quantos vinhos? Temos em média 4 mil garrafas de vinho aqui. O mais caro? Mais caro, tem um Chateau Yquem. Chateau Yquem? Tem um Chateau Yquem, tem um Chateau Petrus também. Petrus? Safra Especial 88. 88? Qual é o mais antigo que você tem aqui?
Nós temos um. É um Petrus 88. O Petrus? É. Esse é bacana, especial. Hein? Muito bacana. Os vinhos brasileiros, você tem? Tem algumas nacionais. Opções. Nacionais? Tem, tem. Quais são as opções dos nacionais? Nacionais, você trabalha com a Vila Francione. Tem algumas Legal. Opções de branco e tinta da Vila Francione, que é uma grande vinícola no Rio Grande do Sul, né? Uhum. Que bacana. Então, o meu internauta, vem para cá, né? Vem conhecer o Gigeto, vem conversar com o Alexandre. Ele vai te apresentar essa adega maravilhosa, vai fazer uma combinação impecável do prato com o vinho. Não é, Alexandre? Isso. Convido o pessoal. É um prazer, né? Estamos aqui te esperando para fazer essa harmonização. Temos um cardápio bem variado, uma carta de vinho bem ampla também. E estamos aguardando vocês. É isso aí. Você não saia daí que agora eu vou lá para cima conversar com alguns garçons, né? Ver se o atendimento é impecável mesmo, né? Então, Alexandre, obrigada. Um eu beijo, que agradeço. Tá? Que Deus te abençoe. Obrigado você. Parabéns pelo seu trabalho, que você esteja sempre à frente aí da equipe, atendendo o cliente, sempre impecável, né? Porque o atendimento é tudo dentro isso, de um restaurante. Isso, né? É o nosso lema, né? Atender bem, né? Para que isso o cliente é nosso, volte. Isso é? É o nosso objetivo, é atender bem, o cliente sair satisfeito, desde a entrada até o final. Até o final. Com certeza. Não saia daí, eu já agradeço. Volto. Programa Giro da Gastronomia aqui nessa casa maravilhosa e linda, Gigeto. Vem conhecer. Até já. Do chefe de cozinha do Gigeto, o chefe Rodrigo, né? Tudo bem? Dá um tudo beijo. Joia. Muito prazer em te conhecer. Prazer tudo meu, Raquel. Eu sabia já do seu trabalho, sabia que você é extremamente simpático. Eu falei, eu preciso conhecer o Rodrigo, né? Há quanto tempo na área, Rodrigo? Na área já vamos fazer 10 anos já. 10 anos? Pouco tempo, né? Em pouquinho. Vista de outros chefes, né? E quais as casas que você já passou? As casas que eu trabalhei 7 anos na Austrália e fiquei os últimos dois anos agora no Grupo Fazenda. Fiquei em Porto Feliz. Que bacana! Chefiando um dos restaurantes lá, então agora me chefiar outra casa aqui. E amo o que faz, né, Rodrigo? Oh, graças a Deus. Você comanda quantos funcionários na cozinha? Ao todo nós somos 29 funcionários. 29 aqui no Gigeto. 29 aqui no Gigeto. E fala um pouco do teu cardápio, né? O que você tem aí que atrai esse público? Porque o Gigeto está sempre lotado, viu, gente? Final de semana tem filas e filas de espera. Era, não é? Graças a Deus, né? E o que você tem nesse cardápio de especial que você segura o pessoal? De especial, a gente tem que agradecer muito ao chefe Marrom, um grande amigo aí que veio, o chefe executivo da outra rede, veio aqui nos trazer esse menu, onde que a gente está vindo com mais, digamos assim, um pouquinho mais coisas contemporâneas, um pouquinho. Então, acho que a gente vai estar trazendo um pouquinho mais de sofisticação, digamos assim, futuramente. E o que você vai preparar hoje? Um dos pratos que mais sai aqui no Gigeto, é isso? A gente vai preparar o famoso carré do Gigeto, que é um prato maravilhoso, simples, porém autêntico. Ele... É o carré e o que acompanha? Ele acompanha um risoto parmegiano, onde a gente coloca também um molinho, uma redução de açúcar mascavo também nele, com figos, né? Cristalizados, é bem gostosinho, é bem diferente. Bem diferente. Você tem contatos? Você tem Facebook, tem e-mail? Quer passar? O internauta quer entrar em contato com você. Com certeza. Quer alguma informação? Ah, eu quero conhecer mais do chefe Rodrigo. Enfim, passa com certeza. O meu e-mail é digão@gmail.com.br, Facebook Rodrigo Correa Leite. Só me adicionar lá, no caso. É isso aí. E quer conhecer o Rodrigo? Vem até o Gigeto, vem experimentar os pratos dele. Eu tenho certeza que você vai adorar, não é, Rodrigo? Com certeza. A gente está fazendo isso aqui tudo com amor, muita paixão, muito carinho aí. É isso aí. E a gente vai acompanhar agora o Rodrigo aqui na preparação do carré. Então vem comigo, vamos até ali que ele vai preparar. Vai lá, Rodrigo, a cozinha é tua, arrase. A gente tem azeite, açúcar mascavo, temos figo em calda. Pode usar também o figo normal, acho que acrescentar um pouquinho de gorgonzola vai ter outro resultado também, um prato bem gostoso.
risoto, no caso o arbóreo, da marca preferência que vocês gostarem, preferirem no caso. Manteiga, parmesão, nós temos o nosso famoso brodo, tal, autêntico italiano, ou se não, você pode estar com caldo de galinha simples mesmo em casa, né? Bom, esse aqui é o nosso garnish para decorar. O nosso carrezinho que eu já deixei marinando ele aqui, um pouquinho nas ervas. Coloquei tomilho, sálvia e salsinha. Indo aí, nesse carré. Fala um pouco do carré, Rodrigo. É que parte? Conhece já o carré francês? Esse é o tipo carré francês. E esse nosso carré é australiano. Australiano? Australiano. Nós pagamos aí, ele é, digamos assim, é um precinho um pouquinho mais elevado, mas... Mas é o melhor. É o melhor que nós temos aqui na região, digamos assim, é o melhor que nós temos no mundo, porque a carne australiana é considerada a primeira no mundo, né? Em relação à qualidade, a marmoleio, ela é uma carne bem nobre. Nós conseguimos aí trazer da Austrália, algo bem legal aí. Então arrase aí na preparação. Arrase. Enquanto isso eu vou falando que eu estou aqui no Gigeto, que eu estou assim na companhia desse chefe impecável, né? Que essa casa é linda e que você tem que conhecer, né? Vem pra cá. Eu tô adorando aqui. Casa linda, hein, Rodrigo? Linda, né? Parabéns. Agora vocês têm que vir aqui jantar no nosso restaurante. Uma hora eu apareço e venho jantar, pode ter certeza. Com certeza. Perfume desse carré, vocês não queiram imaginar como é que isso aqui tá. O risoto também saiu um perfume agora, hein, Rodrigo? Bom, agora a gente vai colocar agora. Este prato é um dos que mais sai do cardápio aqui do Gigeto, Rodrigo, é isso? É o nosso clássico, esse nosso carré. O dedo, tá certo, pra ver se tá bom. É isso aí. No toque, né, Rodrigo? Posso fazer a montagem dele? Que prato lindo, hein, Rodrigo? Uma obra de arte, né? E o molho do figo? Isso, o próprio molho do figo, que a gente entra com açúcar mascavo, a própria caldinha do figo. Nossa, o perfume desse figo... Dá pra perceber que você pôs o amor aí, né? É muito bom, né? A gente cozinhar com amor, né? É isso que eu falo. Eu já fui bancário, já fui vendedor, já trabalhei... E se encontrou na cozinha. Com certeza. É a primeira vez que eu faço algo com amor. Que encontra... Legal. Nós sempre tentamos encontrar algo e fazer com amor. E graças a Deus, Deus me deu essa oportunidade. Esse dom, aí, né? É, eu digamos assim, um essas bênçãos de Deus pra estar... Ele é maravilhoso, né? Deus é maravilhoso, ele falou e eu assino embaixo que Deus ele dá um dom, né? Para cada pessoa ele dá um dom. E cada um com seu dom. Então que você possa perceber o dom que Deus te dá e colocar em prática, né, Rodrigo? Com certeza, que lindo. O Rodrigo colocou, ó. Posso experimentar? Com certeza. Ai, meu Deus, peraí. Muita calma nessa hora, hein, meus internautas? Peraí. Deixa eu experimentar aqui. Vou experimentar esse risoto. Rodrigo, al dente. Essa carne agora. Deixa eu
sente o doce do figo no final. Parabéns, Rodrigo. Me dá um beijo, Deus te abençoe. Muito prazer, sucesso. É meu. Obrigado, tá? Mesmo. Deus te abençoe. Parabéns, tá bom? Jesus te ilumine também. Você também, obrigado, que Deus te abençoe mais ainda. Obrigado. Tá bom? Obrigado, Raquel. Vem pra cá, vem experimentar. Um dos pratos do Rodrigo, você vai adorar, não é, Rodrigo? Com certeza. Repete o teu Facebook. Rodrigo Correa Leite. É isso aí. Entre em contato com ele, tá? Olha, nota 10. Até já. Gente, restaurante Gigeto. Vem pra cá, Praça Nossa Senhora Aparecida, número 235 em Moema. Vem experimentar esses pratos deliciosos. É só aqui no Gigeto. Eu espero você. Ao meu lado, um dos garçons do Gigeto. O nome dele é Thor. Olha que nome bonito, né? Nome forte, né? Nome muito forte. Quanto todo tempo? Mundo gosta. Todo né? mundo gosta, né? Todo Ô, Thor, gosta. Há quanto tempo você está na área? Eu trabalho na área já faz 5 anos. 5 anos como garçom? Isso, exatamente. Trabalhou em outras casas? Quais já, são as casas? Trabalhei no Fasano, trabalhei em uns bares, muito conhecido aqui de São Paulo, Bar Providência. Só em casa top, né? Fasano, olha que chique, né? Você muito gosta bom. De ser garçom? Gosto. Tem gosto. Que gostar, exatamente. Né? Mas tem que gostar de lidar com o público, senão não dá certo. Isso, eu gosto de lidar com o público, ver atender as pessoas bem. E essa é a nossa felicidade. Para que eles voltem, né? Exatamente, ver o cliente satisfeito. E aqui, você está com eles desde a inauguração? Exato, 4 meses já. Então, você tem contato? Você tem Facebook, tem e-mail? Às vezes o internauta quer entrar em contato. Pô, eu gostei do Thor, quero bater um papo com ele sobre a profissão. Sim, tenho sim. Vamilton, SLF, @hotmail.com. Esse é o Facebook. Ah, legal. Bacana, parabéns. Parabéns pelo seu trabalho. Muito obrigado. Pessoal, vem até o Gigeto, vem conhecer o Thor aqui, esse garçom impecável. Você atende bem, né? Muito bem. Não é rasgueira não, né, Thor? Não, sou rasgueira não. É isso aí, parabéns pelo seu trabalho, que Deus abençoe. Amém, e obrigado. Eu deixo um abraço para todos os outros garçons. Fala que a Raquel deixou para eles. Para eles serem impecáveis isso e não rasgueira. Deixa comigo. Não é? Seja bem-vindo ao Gigeto. Ok, dá um beijo. Sucesso, que Deus te abençoe, tá muito bom? Muito obrigado. É tudo isso aí. Gigeto, não saia daí. Está chegando ao fim o nosso programa. Eu adorei esse giro de hoje aqui no restaurante Gigeto de Moema. Então vem para cá, né? Eu tenho certeza que você vai amar esse restaurante. A culinária, os vinhos, o atendimento, muito legal. Você gostou? Eu adorei. Então, que Deus te abençoe ricamente e até o próximo programa Giro da Gastronomia. Tchau!